Galera, mais uma vez eu vou mandar uma pedrada de ajuda para você. Gente, essa pedrada de hoje, gente, é incrível, é super interessante. Eu vou logo dizer para vocês, raramente acontece esse defeito, raramente mesmo. Viu? Essa é a Brastemp BRM39, BRM39 essa é a Brastemp, viu gente? Essa é a Brastemp, viu? Então o que que acontece? Gente, tá passando aqui um barulho aqui. Gente, aqui não tem estúdio de gravação, né? Então de vez em quando aparecem uns barulhos, mas é assim mesmo. O que vale é você entender a matéria e você realmente, gente, encarar o vídeo como importante, tá bom? Então, gente, vamos lá, continuando aqui. Então, gente, nunca vi nessa geladeira aqui acontecer esse defeito que aconteceu com essa daqui, viu, gente? Nunca vi. BRM39E, certo, gente? É aquela Consul, aquela branca, né? Aquela Brastemp, aliás, perdão, viu, gente, que apresentou esse defeito. Então, gente, mas antes de mostrar para vocês esse defeito, eu queria estar agradecendo a você que já é inscrito no canal. Se você já é inscrito aqui, muito obrigado, muitíssimo obrigado. Não esquece o sininho das notificações, gente. Se você não é inscrito ainda, se inscreve, você está perdendo muita coisa. Gente, são pedras 3 vezes na semana, segunda, quarta e na sexta. A pedrada, gente, é de muita importância. Se inscreve e não esquece o sininho das notificações. Por quê, gente? Porque quando eu mandar aqui a pedra, você vai logo receber a notificação aí no teu aparelho celular e você vai com certeza se beneficiar dessa matéria. Galera, então sem mais, sem bablar, eu quero só para finalizar aqui, também comenta. Gente, tem alguma dúvida, comenta. Tem alguma opinião, dá a tua opinião. Isso serve de muita ajuda para nós e também para outras pessoas que estão começando agora no nosso ramo de refrigeração. Elas também vão aprender com o teu comentário, tá bom? Então não esquece não, comenta aí, compartilha com teus amigos nas tuas redes sociais. Então, gente, BRM39. Galera, essa geladeira chegou aqui na oficina e o que que acontece? O cliente, ele falou que não estava gelando. Essa geladeira não estava gelando nada na casa dele, certo? Aí, então a gente iniciou aqui os testes, né, para a gente saber o que que realmente estava acontecendo. Como de costume, né, a gente coloca ela na tomada, né, para saber o que que vai acontecer, o que que vai aparecer. Então, de início, logo eu vi que o condensador dela, né, a parte quente dela do condensador estava esquentando, certo? Então a gente veio aqui, né, colocou a mão, né, e estava esquentando. Então aí eu já matei, né, que questão de gás e motor estava tudo ok, certo? Então o segundo passo, eu vim aqui dentro dessa geladeira e observei que estava ventilando, né? Ou seja, uma outra característica, né? O ventilador está bom, né? E aí, por que essa geladeira não gela? Gás bom, ventilador bom, certo, gente? Foi aí que nós fomos para matar aquela charada, que nós fomos realmente, gente, descobrir o defeito dessa geladeira, certo? Então eu abri aqui, né? Agora, não sei se vocês estão vendo, ela já está gelando, certo? Já consertei, olha. Eu sempre coloco, vocês que acompanham minhas matérias, né? Eu coloco aqui uma água, né? Para realmente ter certeza de que realmente ela ficou boa, certo? Então já está aqui, ó. Olha só. Tá nevando aqui já a geladeira, certo? Então já assim, já achamos o defeito e já fizemos o reparo. Gente, então nós fomos, né? Olhar a parte aqui de dentro, certo, gente? Então, quando a gente abriu aí, fomos testar logo primeiro aí o fusível térmico, né? Normal, certo? O sensor, né, da parte de baixo, o sensor de campo, normal, 2,6, certo, gente? O sensor da parte de cima, gente, para nossa surpresa, o sensor de degelo estava dando 18K, né? 18K fechado. Gente, um sensor 18K, gente, nesse modelo de geladeira nunca tinha visto um sensor com um curto tão grande. Gente, eu vou dizer aqui qual é o resultado quando esse sensor chega a 18K. O que que acontece? O sensor de degelo, não é o sensor de campo não, o sensor de degelo. Júnior, queima a placa? Gente, se o cliente, né, não notar,
né, que esse sensor entrou em curto, não notar que a refrigeração da geladeira caiu, né, provavelmente vai queimar a placa, o fusível e a resistência, até mesmo a resistência queima por conta disso. A resistência vai queimar, gente, porque ela vai funcionar dentro do gelo, certo? Ela vai funcionar em meio ao gelo. Ela não vai conseguir descongelar, que ela vai funcionar, o motor trabalhando e ela funcionando, certo, gente? E pode ser que aconteça também de dar retorno, né, de líquido para o motor, né, e acabar danificando também o motor, certo, gente? Então, gente, a característica principal quando esse sensor dá esse defeito, né, quando esse sensor entra em curto, né, e chega aí as imediações aí de 18K, a resistência a gente fica entrando direto. Por quê, gente? Porque o sensor de degelo, ele está entendendo que tem bastante gelo na colmeia dela, na evaporadora. Certo, gente? Tem bastante gelo na colmeia da evaporadora. Então a resistência vai entrar para tirar esse gelo da colmeia. E no entanto não vai ter gelo nenhum. Certo, gente? Então é por isso que há o perigo, né, de estar queimando a placa e de estar também, né, danificando até mesmo a resistência ou então o fusível dessa geladeira, certo, gente? Então, galera, a geladeira, ela pode estar todos os componentes, né? Normalmente aqui, gente, se você não for testar minuciosamente, você vai trocar a placa. Por quê, gente? Porque a resistência estava entrando direto, certo? Quando eu abri aqui, nessa tampa, quando eu botei na tomada com ela aberta, então o que esquentou logo, a resistência começou a fumaçar, certo, gente? Então não tinha um pingo de gelo aí dentro e a resistência fumaçando, esquentando, certo, gente? Então o relé da placa, né? Na placa tem um relé, né? Na placa tem um relé de comando, né? Que comanda a resistência, é o relé mais potente da placa. Então a primeira característica aí é que essa placa estava direto. Essa placa estaria direto aí no sistema, né? Com esse relé diretamente acionado para atuar a resistência de degelo, certo? Então, né, se você minuciosamente, né, não tiver essa cautela de testar os componentes, você já iria trocar a placa e não iria resolver, certo? Então, um simples sensor, ele faz com que essa geladeira, né, faça esse tormento todo, certo? É por isso que existe o sensor. Então, gente, se você também tem essa geladeira aí na sua casa, a dica é, gente, qualquer coisa anormal nessa geladeira, se você vê que ela está pingando água aqui dentro, na parte interna, aqui do congelador, né? Se você vê que ela está trabalhando muito, né, que não era comum, qualquer movimento, né, de estranho que você não acompanhava antigamente nessa geladeira, você já tem logo que procurar um técnico. Por quê, gente? Porque ela pode, né, danificar outras coisas, né? Nesse caso aqui, né, eu imagino que lá na casa do cliente, né, ele trabalha um horário, a esposa trabalha outro, né? E aí, no entanto, eles observaram logo a geladeira, né, com essa deficiência, certo, gente? Então, isso é muito perigoso, né? Visto que tem o fusível térmico, né, não vai pegar fogo a sua geladeira, né? Mas vai ocasionar dano em outra coisa, né, que pode ser a placa, né, a placa dessa geladeira. E pode até mesmo a resistência queimar, né? De um fusível vai passar por uma resistência. Uma resistência dessa, né, não vai gastar nada menos aí do que uns R$250, 280, né, aqui na nossa região, né? Então vai aumentar, né? E se der problema no motor, aí sim é que é caro, assim que a pancada é alta, né? Aí é que vai gastar aí uns R$600, R$700 aqui na nossa região, certo, gente? Então tudo existe uma pré-manutenção, né? Se você for detectar, né, logo, você que é o dono da geladeira, você que é o proprietário dessa geladeira BRM 33, né, BRM 39, perdão, gente. Se você é o proprietário, né, qualquer movimento estranho, qualquer coisa anormal que você não acompanhava nessa geladeira, é bom você consultar um profissional para que ele possa estar verificando essa sua geladeira. Então, gente, o defeito, só para a gente resumir aqui.
O defeito dessa geladeira, o sensor de degelo. Júnior, mas se o sensor de campo acontecesse isso? Não, Júnior. Se o sensor de campo acontecer isso, não vai gelar somente a parte de cima. A parte de cima é que vai gelar pouco, certo? Mas não vai, a resistência não vai entrar, porque ela vai sentir que realmente não está funcionando, né? Ela vai sentir que não tem gelo no sistema, né? Então ela não vai ficar funcionando direto, viu, gente? Somente o sensor de degelo dessa geladeira é que faz isso acontecer, que faz a resistência ficar funcionando direto, mesmo sem ter gelo no sistema. Então nesse caso aqui estava em 18K, né? Um sensor que é para ser 2,7K, ele estava em 18, certo, gente? Então, gente, mais aquela velho conselho que eu sempre dou para os meus inscritos: troca-se os dois sensores. Mas por que, Júnior? Porque os sensores, eles ficam conversando com a placa. Então eles têm que conversarem na mesma sequência, no mesmo direcionamento. Se não for assim, não vai funcionar normal. Funcionar, funciona, mas não é normal assim como é para ser, tá bom? Então, galera, espero que tenha ajudado vocês. Se você curtiu, se você gostou, curte aí, comenta, viu? Faz teu comentário, faz sua sugestão de vídeo, que a gente vai ficar muito alegre aqui no nosso canal, tá bom? Então, gente, não esquece, tem muitas pessoas que estão aprendendo agora. O seu comentário vai estar ajudando essas pessoas a também se beneficiar com essa matéria, tá bom? Então, ninguém sabe tudo, viu, gente? Então, vamos ajudar aquelas pessoas que ainda não sabem nada. Então, nós ajudando, nós também podemos ser ajudados com a matéria que a gente não vai saber. Então, galera, sem mais, que Deus esteja no coração de todos vocês e até um outro vídeo.